Olá, meus amigos do Vanelville 2. Dia 17 de setembro, sábado, eu estarei indo até vocês para levar uma bênção especial da parte de Deus. Nós estamos aqui no Monte Sabó, eu estou aqui no Monte Sabó e estou buscando uma bênção de Deus para você. Estou aqui buscando a bênção da grande provisão. No livro de Números, capítulo 11, versículo 9, diz que ao descer do orvalho, Deus enviava o maná. Ao descer do orvalho, Deus enviava a provisão. E é por isso que eu estou sobre esse monte, estou no Monte Sabó, consagrando um azeite, pedindo para que a bênção de Deus esteja sobre ele. Ao descer do orvalho, a bênção da grande provisão virá sobre o azeite para abençoar a sua vida. Então você, do Vanelville 2, é o meu convidado. Dia 17 de setembro, sábado, às 19h30, vai ser bênção no nome de Jesus.